ela era uma mulher completa. Ela era uma dona de casa, uma mãe. A prioridade dela era os filhos. Ela tinha um rigor na educação dos filhos, no futuro deles. Isso era inegociável. E, por Constituição, a princesa Isabel poderia ter assumido o Senado, poderia ter assumido um cargo no Senado. Ela nunca fez isso. Ela nunca assumiu o seu cargo como senadora. Ela sempre se resguardou como uma dona de casa. No entanto, nos momentos em que o pai viajava, Pedro II viajava, ela assumia o comando da nação. Então, era uma dona de casa no comando da nação, em alguns pontos de viagem. Você imagina? E o que ela fez quando assumiu a nação? Porque ela era uma grande ativista. Mesmo sendo dona de casa, mesmo sendo uma pessoa focada na sua família, ela era uma grande ativista de questões sociais, era uma grande ativista do Brasil. Então, todas essas condições não te elimina das suas grandes missões. E as pessoas têm, é por isso que eu digo que há possibilidade de você ter pessoas que não tenham tido a experiência de gerar emprego, de entender essa dinâmica toda, de entrarem para o modelo político e defenderem aqueles que geram emprego. Por que não? Se a princesa Isabel era dona de casa, ela defendeu todos aqueles que não precisavam, que ela não tinha nenhuma referência de vida e de nada, mas ela sabia que era o certo, ela entendia aquilo. Ela tinha aquilo dentro dela. Isso vem através da educação, da cultura, dos pais ensinando. E é por isso que a educação ela é fundamental. Não acho que ela é fundamental do jeito que a pátria educadora vem educando os nossos filhos. Muito pelo contrário, as famílias brasileiras ela ainda tem uma missão ainda a ser realizada como pais. Estamos vivendo esse momento de quarentena e vemos os desafios que é muitos desses pais que estão agora muito próximos dos filhos, o que que é de fato fazer o homeschooling, educar seu filho, acho que é um benefício aí, é uma troca positiva. No entanto, essa futura geração é do qual nós dependeremos para ter um país que brilhe.